Ok, a gente continua aqui com a nossa programação, né? O programa Sinap no ar, sendo transmitido pela CWB-TV, o canal 5 da NET, pela CWB-TV, às 9h30 da noite, né? Às terças-feiras, com reprise às 10 da manhã, todas as quintas. E para a Rádio Blitz, você já nos acompanha todos os sábados a partir de 10 da manhã e vem novidade por aí, a gente vai contando para você. Daqui a pouquinho, o Dr. Vitor também vai falar para você sobre o programa Sinap na TV. Antes disso, vou deixar primeiro o nosso WhatsApp, né, para você entrar em contato com a gente, 41 99658 6981. Esse é o WhatsApp do Sinap, 41 99658 6981. Agora eu quero deixar o WhatsApp mais saboroso de Curitiba e região. X Gaúcho, 3085-9066. Você vai escolher um sanduíche para você, para sua família. Não é sanduichinho, gente. É sanduíche. Tá? O preço é que é pequeno. É isso. O sanduíche não. Tem um grande, que é tamanho do diâmetro de um prato. É um prato, gente. É ótimo. E o preço? Se vai um casal e não comem muito, pede só o grande. Só o grande. Divide no meio, alimenta os dois. Maravilhoso. Então, uma promoção exclusiva aqui no Sinap. Por conta do Dr. Vitor. Não, é por você vai dizer, ó, eu assisti, eu ouvi no programa Sinap no ar falar do X Gaúcho. 3085-9066 e pronto, a compra maior a partir dos 50 reais, acima dos 50 reais, você ganha um latão de Polar, cerveja Polar, beba com moderação. 3085-9066 X Gaúcho. E na quinta-feira, porção de batata, hein? Opa, essa é a dica, às quintas-feiras, pediu lanche e ganha batata, dizendo que assistiu aqui a propaganda no Sinap no ar. Sim. Olha aqui. Tem que falar do programa, sim, Sinap na TV, sim. Rede Central TV para todo o Brasil, para todo mundo pela internet também, mas todo o Brasil, programa nacional, vai ao ar todos os sábados a partir das 22h30, conhecida como 10h30 da noite, programa de uma hora também com entrevistas, dirigido pelo professor Mauro Palpério, né? Também faço os comentários, as notícias e entrevistas. Ok, gente? Já quero anunciar desde logo que estaremos gravando uma entrevista com o presidente da OAB, Dr. Cássio Lisandro Teles, para 6h30 aqui no programa, também no Sinap na TV. Conversamos com ele, para ele nos passar aí a sua gestão de 2020, né? Gestão pandêmica, né? Com nós aqui, com eu, com o presidente também do sindicato, tivemos que nos virar nos 30 aqui também, que tudo mudou, tudo foi modificado, a OAB também se desdobrou, também ele, o ano ainda de 2021, que é o último ano da gestão dele também, vamos ver ainda o que resta dos projetos que ele quer fazer durante esse ano, e já vou lançar desde logo que eu acredito, tenho fé que vai baixar aí o Covid-19, as vacinas vão chegar, que nós pretendemos em dezembro deste ano, não é, Leineira, a produção está aí, fazer o nosso 33º aniversário do sindicato, é um momento de confraternizar, de, sabe, rever os amigos, nós já fizemos o aniversário dos 30 anos, foi um sucesso, com palestra e um almoço, um hotel aqui no centro de Curitiba. E vamos nos preparar. Já estamos lançando aí, já estamos preparando, né? E dessa vez eu vou no dia certo. É. Prometo. Muito bem. Antes da coluna, doutor Vitor, só para lembrar, porque houve a decisão durante a semana passada do ministro Luiz Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, onde ele anulou todas as condenações do ex-presidente Lula pela Lava Jato. Então, editorial que a gente já trouxe lá no segundo bloco do programa, mas para você que está chegando agora, e até repetir, para quem já assistiu no final do programa. A gente espera você aí, tá? Fica aí. Ok? A coluna agora é da doutora Rosélia Furman, que vai falar do direito previdenciário. Doutora Rosélia, por favor.
Eu sou a Rosélia Furman, sou advogada previdenciarista e atuo na área. Também sou mestre na área do direito. Em especial, gostaria de cumprimentar na pessoa do Dr. Vitor Hugo a toda a equipe da Rádio Blitz. Agradecer ao Ney Daniel, ao João, Guilherme e a todos que prontamente nos ajudam para que a coluna de direito previdenciário possa estar contribuindo com as pessoas que têm dúvida na área do direito previdenciário. Hoje, em especial, estamos aqui abordando esse tema que tem sido de muito interesse das pessoas. Estamos falando da aposentadoria especial e, como muitos têm conhecimento, em novembro de 2019, no dia 12/11, nós tivemos a reforma previdenciária. Então, tendo em vista o interesse de vocês, estou aqui hoje para abordar essa primeira parte. Na sequência, continuaremos. Hoje estamos aqui para falar do regime geral. Estamos falando da aposentadoria especial, do regime geral para todo o trabalhador que se enquadra, para todo o trabalhador que atuou nas atividades insalubres e que se enquadra dentro da aposentadoria especial. Sendo assim, muitos me perguntam: Rosélia, quais os requisitos? Rosélia, de que forma esses requisitos poderão ser apresentados e também quais os requisitos que o INSS, que a Justiça Federal, requer para que eu possa me encaixar dentro dos requisitos legais? Estamos falando aqui do trabalhador que contribuiu para a Previdência Social, que trabalhou em condições consideradas prejudiciais à sua saúde e também à sua integridade física. O tempo de trabalho, como vocês sempre perguntam quando vão ao meu estabelecimento de trabalho, e também as contribuições. Rosélia, como que funciona na prática? Estamos falando aqui para vocês, por exemplo, da aposentadoria especial, onde temos um fator considerável, o fator da insalubridade, de trabalhar em ambientes onde, de certa forma, apresenta um risco à saúde. Estamos falando aqui para vocês, por exemplo, da lei que assegura aos mineiros que trabalham no subsolo, que por sua vez estão trabalhando num ambiente onde há insalubridade, onde há perigos para a sua saúde. Estamos falando também dos trabalhadores que trabalham, de certa forma, com explosivos em locais do seu trabalho, mas em muitas das vezes no subsolo, em muitas das vezes em ambientes que foge, às vezes, da situação natural de trabalho e, infelizmente, ocasiona algumas perdas, alguns fatores negativos para a saúde, vamos chamar assim. Aqui lembramos também dos profissionais da área da saúde. Temos os médicos, temos os dentistas, temos os enfermeiros. Então, Rosélia, mas eu trabalhei num determinado período e no outro eu contribuí sem o fator da aposentadoria especial que será computado no final. É possível fazer essa junção? É possível que eu possa comprovar o meu tempo para aposentadoria especial fazendo a junção dos dois? Então, uma pergunta que chegou até mim esses dias:
É possível aproveitar, Rosélia, o tempo trabalhado em condições prejudiciais à saúde e também contar o tempo trabalhado nas condições normais até a data de 12/11/2019? Essa pergunta me foi enviada pela Maria Rita, do qual eu aqui aproveito para esclarecer. Sim, Maria Rita, é possível fazer dessa forma. Até a data da reforma previdenciária de 2019, é possível sim converter o tempo especial ao tempo de contribuição e também as condições normais. Por exemplo, no teu caso, você me perguntou, e eu cito, menciono também os médicos, onde é feito um levantamento e aproveitado as condições do tempo especial, multiplica-se pelo fator 1.4, se for para o homem, e para a mulher, para o fator 1.2. Com o resultado, aí sim, Maria Rita, você que trabalha nessa situação da aposentadoria especial, tem-se a somatória dos dois. Também, outra pergunta que me foi enviada, Rosélia, e me conte, quais os documentos para comprovar? Pois muito que bem, como todos sabem, os documentos pessoais, comprovante de residência, nós estamos falando também, se você contribuiu de todos os seus carnês de contribuição com o sistema previdenciário, com o INSS, estamos falando dos diplomas, dos certificados, dos cursos, dos quais vocês fizeram nesse período que estiveram trabalhando no ambiente considerado insalubre que se enquadra na aposentadoria especial, e também dois documentos indispensáveis para solicitar às empresas. Como vocês têm conhecimento, é o LTCAT, que a sigla quer dizer Laudo Técnico das Condições Ambientais de Trabalho. É um nome extenso, por isso anotei para não ter erro para vocês. Rosélia, mas aonde é providenciado esse documento? É solicitado a todas as empresas que vocês trabalharam e que há um histórico sobre as atividades desenvolvidas. Também o PPP, que quer dizer Perfil Proficiográfico Previdenciário, que é fornecido também por um engenheiro da área da segurança do trabalho das empresas. Queridos, estamos chegando ao final. Desde já eu agradeço o interesse de vocês, agradeço a todos que nos acompanham. Estou anotando as perguntas que me foram enviadas e tirando as dúvidas. Convido a todos vocês para continuarem conosco, para darmos continuidade no nosso próximo encontro a uma nova temática abordando a aposentadoria especial. Um grande abraço a todos! Se você precisa de serviços de encanamento, elétrica, pintura e limpeza, conte com a Executiva Express. Prestamos serviços de diaristas e manutenção geral. Executiva Express. Competência, eficiência e qualidade garantida em tudo o que faz. Somos especialistas em prestar serviços para prefeituras, hospitais e condomínios. Executiva Express. Informações 99995-9216 ou 99111-2780. Ou pelo site www.executivo-express.com.br. Olá! O SINAP, Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná, foi fundado em 2 de dezembro de 1988, com o intuito de proteger economicamente, socialmente e profissionalmente a classe diferenciada de advogados. As advogadas e os advogados têm um papel importantíssimo na sociedade, que é zelar com o cumprimento da lei. Para uma sociedade mais justa e democrática, para que todos os cidadãos participem como a base do pressuposto da igualdade. Para saber mais sobre a SINAP, basta acessar o link na descrição.
preenchendo a ficha de filiação. Para as advogadas, os advogados, preencha a ficha de inscrição localizada na página principal e encaminhe para os nossos meios de comunicação. Filie-se ao SINAP para manter a classe de advogados fortalecida. Bateu a fome? Então anote esse número aí, 3085-9066, 3085-9066, X Gaúcho, o melhor hambúrguer de Curitiba. Ligue agora e peça o seu, 3085-9066. Ah, esse número também é o WhatsApp, hein? Não passe fome, passe no X Gaúcho. Anote o número aí, 3085-9066, 3085-9066, X Gaúcho. Que delícia! Garanta a segurança da sua família, do seu patrimônio e da sua empresa. Fale com o Machado na Interportal. Câmeras, inclusive com infravermelho para uso noturno, portões eletrônicos, interfonia, cerca elétrica e muito mais. E a Interportal. Interportal, atendendo a Grande Curitiba. Anote já esse número. Segurança é tudo na vida. A Zaido Contabilidade é uma empresa idônea, com foco na qualidade de gestão contábil de empresa de Curitiba e região. Serviços contábeis para advogados, reestruturação societária, com o objetivo de reduzir sua carga tributária, fóssil de serviço, adição e alteração de sócios e serviços na sociedade. Contabilidade gerencial. Auxiliamos seus gestores na tomada de decisão. Aplicativo Zaido Empresas. Análise financeira na palma da mão. Contabilidade especializada em escritórios jurídicos. Acesse www.zaido.com.br ou ligue 41 3027 9555.